Dia em que eu apanhei por ter filmado a Jojo todinho rocando. O tio Lipa, desgraçado. Ele fica aloprando com a nossa vida. Agora ele vai ver o que é bom. Boa, Jojo. Boa. Revanche, porra. Você tá achando que você é quem? Peraí, diabo, eu tô gravando. Seu problema é Porra, seu. peraí. Quem mandou você me postar dormindo? Postei dormindo Você não. me postou, Postei você não. postou. O meu fã-clube Eu me juro que eu mandou. não postei. Sua peste. Eu postei no primeiro Ele tá dia. rindo, ele tá rindo. Peraí, eu postei no primeiro dia. Eu vou fazer postei da no sua primeiro vida dia. um Eu inferno. postei no primeiro dia que tu não viu. Mas aquele da cadeira eu não postei não. Eu não sei que você O botou. da cadeira do ronco eu não postei não. Da cadeira Não, você me mentira. botou dormindo. Aquele que tava no sofá do meu lado. Eu não Eu disse, sabia. adoro Você mulher que falou que ronca. você não... Você Mas não- aquele que já tinha visto Eu de não manhã. tinha visto. Falou que tinha apagado, falou. Você me mostrou Foi que tudo você que eu tinha apaguei no seu todo. telefone. Isso foi no primeiro dia. Você é um desgramado. Não, sou não. Você é teste pra Sou não, cardíaco. sou não. Agora você vai ver Sou não. só. Peraí. Eu vou Ai, comer teu amor, ei, cu com colher. Meu cu. Vou comer teu cu com colher, que eu vou te Não, como que infernizar dá? todo dia. Não, para que agora tá ardendo, menino. O problema é seu. Mas de verdade, Você doida. fica me aloprando, Eu você não tô te vai alopando ver. não, garota. Você vai Eu não ver. tô te alopando, não, tu tava Agora eu tô Boa. fechada com o Ai, Tom tá e tô comigo. fechada com o Bruno. É isso Uma aí. chamaca da pancada aqui na minha Vai sorte de aqui, pe- ó. Peraí! É, diabo! Ah, peraí! Tá queimando, rapaz! Boa. Você vai ver o que eu vou fazer com Tá gravando! você. O cara A não- seguir É, cenas dos silêncio. próximos capítulos, hein? Boa, Jojo. Ai, Aguarde. mano, que isso? Aguarde, Brasil. Logo de É manhã eu quero levar guerra? uma porrada dessa. Você quer guerra? Que guerra, cara? Você quer guerra? Eu só quero um beijo seu. Que negócio de beijo? Que negócio de beijo? Ei, peraí! Peraí, Ah, dá um cruzado nele. Quero ver se o reflexo dele tá bom. Na minha cara, eu apanhei de tudo, tá bom. Caralho. Era a melhor coisa que Sabe, na hora dessa aconteceu. de almoço, eu tava ficando com ninguém, não.